Mais ninguém fuma, o que é que queres? Mas há rostos na cozinha, não há? Ó, oh, Dorita, traga as forças. Ainda te vais queimar, ó, Tina. Não, deixa estar. Onde é que é mais já está? É Raquel, olha. Como hoje? É que é este? Cuidado, olha aqui, se canha, como é que era? Organismo. Olha, já não há. Olha, eu não tenho culpa. Já não há. Em vez de acenderem isso primeiro, vamos acender isso. Parabéns a você. Paga a luz. Nesta data querida, muitas felicidades. Muitos anos de vida. Hoje é dia de festa. Canta a nossa salva. Para a minha cabelo. Uma salva de palmas. As vezes que me dava no candeeiro. Oh, meu Deus! Ó, Danisa, vê que me dava no candeeiro. Opa, deixa lá o candeeiro. E o que é da PT? Uma pessoa formidável. Tive com o teu irmão.